A nossa situação de homens e mulheres que um dia deixarão este mundo para se unir a ela e lá no céu então possamos cantar o Viva Nossa Senhora da Conceição Aparecida, para que assim nós possamos celebrar com dignidade esta festa, esta solenidade da Nossa Mãe dos Céus. Precisamos pedir perdão a Deus, reconhecendo as nossas falhas, os nossos pecados, e então clamar pela misericórdia do Pai. Abramos o coração para que Deus dê vida e os ouvidos para os apelos de Maria, que intensifica o que nos falta para a plena vivência da fé e nos diz: fazer tudo o que Jesus vos disser. Cheios de temor diante desse Deus que é o nosso Pai e que um dia voltará para nos levar consigo, a fim de que onde está a Nossa Senhora, nós possamos estar também, cantemos, invocando o perdão dos nossos pecados. É como a chuva que lava, é como o fogo que arrasa, tua palavra é assim, não passa por mim sem deixar um sinal. Tenho medo de estar distraído, magoado e ferido.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Glória. Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar para ouvirmos as leituras. A sensibilidade para com o povo leva as mulheres retratadas nas leituras a se pôr em defesa da vida. Elas estão sempre prontas a agir e interceder a Deus em favor dos aflitos e necessitados. Esther revestiu-se com vestes de rainha, e foi colocar-se no vestíbulo interno do palácio real, frente à residência do rei. O rei estava sentado no trono real, na sala do trono, frente à entrada. Ao ver a rainha Esther parada no vestíbulo, olhou para ela com agrado, e estendeu-lhe o cetro de ouro que tinha na mão. E Esther aproximou-se para tocar a ponta do cetro. Então o rei lhe disse: O que me pedes, Esther? O que queres que eu faça? Ainda que me pedisses a metade do meu reino, ele te seria concedida. Esther respondeu: Se ganhei as tuas boas graças, ó rei, e se for do teu agrado, concedei-me a vida, eis o meu pedido, e a vida do meu povo, eis o meu desejo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Escutai, minha filha, olhai ao risco. Que o rei se encante com vossa beleza. Escutai, minha filha, orai e ouvis. Que o rei se encante com a vossa beleza. Escutai, minha filha, olhai e ouvis. Esquecei vosso povo e a casa paterna. Que o rei se encante com vossa beleza. Prestai de homenagem é o vosso Senhor. Escutai, minha filha, olhai e ouvis, que o rei se encante com a vossa beleza. O povo de Dió gostar seus desejos, os grandes do povo possuem sabores. Majestosa a princesa real vem chegando, vestida de ricos brocados de ouro. Escutai, minha filha, olhai e ouvis, que o rei se encante com a vossa beleza. Em vestes vistosas ao rei se dirige, e as virgens amigas lhe formam cortejo. Entre cantos de festa e com grande alegria, ingressam então no palácio real. Escutai, minha filha, orai e ouvis, que o rei se encante com a vossa beleza. Apareceu no céu um grande sinal,
uma mulher vestida de sol, tendo a lua debaixo dos pés, e sobre a cabeça uma coroa de 12 estrelas. E ela deu à luz a um filho homem, que veio para governar todas as nações com um cetro de ferro. Mas o filho foi levado para junto de Deus e do seu trono. Quando viu que tinha sido expulso para a terra, o dragão começou a perseguir a mulher que tinha dado à luz ao menino. A serpente, então, vomitou com um rio de água atrás da mulher, a fim de submergir-lo. A terra, porém, veio em socorro da mulher. Palavra do Senhor. Graças a Deus. E agora fiquemos de pé para aclamar o Santo Evangelho, cantando. Aleluia! Segundo São João. Glória ao Senhor. Naquele tempo, houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava presente. Também Jesus e seus discípulos tinham sido convidados para o casamento. Como o vinho veio a faltar, a mãe de Jesus disse: eles não têm mais vinho. Jesus respondeu-lhe: mulher, por que diz isto a mim? Minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos que estavam servindo: fazei o que ele vos disser. Estavam 6 talhas de pedra colocadas aí para a purificação que os judeus costumavam fazer. Em cada uma delas cabiam mais ou menos 100 litros. Jesus disse aos que estavam servindo: enchei as talhas de água. Encheram-nos até acima. Jesus disse: agora tirai e levai ao mestre-sala. Eles levaram. O mestre-sala experimentou a água que se tinha transformado em vinho. Ele não sabia de onde vinha, mas os que estavam servindo sabiam, pois eram eles que tinham tirado a água. O mestre-sala chamou então o noivo e lhe disse: todo mundo serve primeiro o vinho melhor, e quando os convidados já estão embriagados, serve o vinho menos bom. Mas tu guardaste o vinho melhor até agora. Este foi o início dos sinais de Jesus. Ele o realizou em Caná da Galileia e manifestou a sua glória, e seus discípulos creram nele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Fazei tudo o que ele vos disser. Seria esta frase-chave de todo o texto do Evangelho, e se quisermos também, a frase-chave da primeira leitura, na medida em que a rainha Esther intercede pelo seu povo. A rainha Esther, aquela que tinha sido colocada no palácio real para servir como esposa do rei, e como Deus escreve bem certinho, e muitas vezes e de todos os modos, e de todos os tempos, Deus vai ao encontro do seu povo para o libertar através da rainha Esther. O único pedido que eu peço ao rei é que tu salves a vida do meu povo. E este pedido que a rainha Esther fez ao rei, nós encontramos, por outras palavras, na boca de Maria,
Aliás, a rainha Esther figura Maria no Novo Testamento. Aquela mulher que se preocupa com o bem-estar dos seus filhos, como nós acabamos de ouvir na terceira leitura do Evangelho. Maria, mulher atenta, mulher disponível, mulher serviçal, mulher que na sua humildade fez atrair sobre nós a graça da salvação. Maria que pelo seu sim mudou-se a face da terra. Maria que não poupa esforços na sua entrega e dedicação para cada um de nós. Ela é aquela mãe que enquanto os filhos não estiverem comidos, tomando banho e deitados na sua cama, Maria é aquela mulher que enquanto o filho não volta para casa, ela não prega o óleo. Maria é aquela mulher que se desfaz, se consome para que o filho tenha o que comer, para que o filho tenha saúde, para que o filho tenha alegria, para que o filho brinque, para que o filho saia à rua, para que o filho cresça em estatura e em graça. Maria é aquela mulher que proporciona a alegria para os seus filhos. Olhemos para este texto do Evangelho. Maria é convidada para o casamento e com ela Jesus e os seus discípulos. Mas como veio a faltar a alegria, que é o vinho, e nós encontramos na Sagrada Escritura que o vinho alegra o coração do homem, mas esse vinho não é vinho ingerido de maiores quantidades. O vinho que alegra o coração do homem, quando tomado com consciência, atrai para nós a liberdade e a responsabilidade de assumir os nossos próprios atos. Porque muitos dos nossos irmãos e irmãs aproveitam e encontram nessa expressão o vinho alegra o coração do homem uma ocasião para encherem a cara, para se espatifarem e se estragarem. Até na Bíblia está o vinho. O vinho alegra o coração do homem. E, portanto, eu posso beber até quanto não puder mais. Beber até que o vinho saia pela boca. Não é este o discurso que nós encontramos na Sagrada Escritura. Voltemos para o texto de hoje. Maria apercebe-se da angústia, da tristeza dos noivos. Porque é natural, é normal, que quando nós vamos à casa de alguém que nos convidou para a festa, o dono da festa faz tudo por tudo para que nada falte e que os seus convidados saiam daquela festa felizes e contentes. Então a grande angústia do noivo é ver o vinho faltando. E Maria, que está sempre atenta aos pormenores, aos detalhes, olha para a cara, para o rosto dos noivos e descobre que falta algo importantíssimo: o vinho. E não se preocupa, vai diretamente ao filho e diz: filho, eles não têm mais vinho. E o filho responde: mulher, o que é que eu tenho a ver com isso? O meu tempo ainda não chegou. Maria não se importa, porque ela sabe que Jesus é o rei, ele pode. Ele tem o poder de dar e de retirar, de abrir e de fechar. E quando ele fecha, ninguém abre. E quando ele abre, ninguém fecha. Ele é o rei dos reis, é o senhor dos senhores. Afinal, na primeira leitura, aquele rei que tinha na sua mão a vara de ouro e que estendeu para a rainha Esther, para que ela pudesse pedir aquilo que quisesse, nós o encontramos de uma maneira plena na figura de Jesus, porque ele é o rei, ele é o senhor, ele é Deus. Tudo quanto existe teve a sua existência nele e com ele, e para ele tudo se encaminha. Então aquilo que o rei garantiu a rainha Esther é garantido de uma maneira plena na pessoa de Maria. E porque ela acreditou na realização das promessas de Deus na vida dela, Maria se torna a incorruptível, se torna a arca que não se mancha,
se torna a rainha revestida com a coroa, com ouro de Ofi, como nós ouvimos na segunda leitura. A figura de Maria é a figura da rainha nossa, a concebida sem pecado, aquela que foi assunta ao céu em corpo e alma. E aquela figura apareceu no céu, uma mulher, figura de Esther, na primeira leitura, figura de Maria no Evangelho, figura da nossa rainha coroada no céu, sob o título de Rainha do Céu e da Terra. Aquela que pelo seu sim coroou o mundo inteiro com a coroa da imortalidade, a coroa da eternidade, porque pelo seu sim Jesus veio nascer entre nós, e tendo nascido Jesus entre nós, veio habitar entre nós o amor, e tendo habitado entre nós o amor, veio com ele o reino próprio do céu, o reino de Deus. Se não, vejamos, voltando para o texto, depois que aqueles homens, os servidores, acataram muitíssimo bem as palavras de Maria, fazei tudo o que ele vos disser, Jesus vai ao encontro daqueles servidores e diz: tirai a água, enchei essas talhas de água. Eram 6 talhas e em cada uma delas cabiam 100 litros. Já imaginaram? 100 vezes 6, quantos litros? 600 litros de vinho. Talvez uma quantidade maior do que a primeira quantidade que o dono da casa tinha. Aí era uma festa para valer. E todo mundo bebeu, inclusive o mestre sala chama o dono da festa e diz: todo homem sensato, todo homem inteligente, todo homem sábio, serve primeiro o vinho melhor. E depois que todo mundo já estiver com os olhos topados, com a cabeça atrapalhada, todos embriagados, serve-se o vinho menos bom. Mas tu conservaste o vinho melhor para o final? Afinal, quem nos dá a verdadeira vida é Jesus. O mundo nos apresenta uma vida, uma felicidade aparente. O mundo nos oferece uma alegria aparente. O mundo nos oferece uns prazeres aparentes, que são passageiros. O melhor vinho, a melhor alegria, a melhor paz, a melhor felicidade, a saúde melhor que nós podemos ter, nós não encontraremos em homem nenhum, senão na obediência às palavras de Jesus. Fazei tudo o que ele nos disser. Se você obedecer, como Maria pediu que aqueles homens obedecessem, você vai ter a verdadeira alegria, você vai ter a verdadeira saúde, você vai ter a verdadeira paz, você vai ter a verdadeira felicidade, porque ela é a rainha. Esther, rainha daqui da terra, mas Maria é rainha do céu. Mas Maria é a incorruptível, como dizia há pouco. Maria é aquela que o corpo dela não apodreceu embaixo da terra como o nosso vai apodrecer. Maria foi elevada ao céu em corpo e alma. Maria não apodreceu, por isso é que se diz incorruptível, significa que não se corrompeu, nem com a ferrugem, nem com a poeira, nem com o lixo deste mundo. Maria foi conservada antes do seu parto, antes dela nascer, ela foi ilesa do pecado original. Quer dizer que nela nós não encontramos o pecado original, porque Maria foi a predileta escolhida por Deus, ó Mãe de todas escolhidas, para ser a Mãe do nosso Salvador. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, no dia em que nós estamos a celebrar a solenidade de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, a Rainha e Padroeira do Brasil, e a nossa padroeira de modo muito concreto, aqui na nossa comunidade, a Varginha, sob o título de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, nós precisamos, cada dia que passa, a ouvir e reouvir, sentir e ressentir, viver e reviver as palavras, fazer tudo o que ele nos disser, para que nós um dia possamos também receber a coroa da imortalidade,
como ela hoje goza, no seio do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, Filho nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob os nossos braços, foi crucificado, morto e sepultado, desceu às mansões dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde virá a graça entre os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, como Rainha Estéril, pedimos para a salvação do povo. Maria, de modo muito perfeito, interceda por todos nós, junto de Deus, nosso Pai. Por isso, neste momento, apresentemos a Deus nossas preces de filhos e filhas, dizendo: pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, ouvi-nos, Senhor. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, ouvi-nos, Senhor. Protegei, Senhor, a Igreja de Jesus peregrina neste mundo, vos pedimos. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, ouvi-nos, Senhor. Conduze o Papa, os bispos, padres e diáconos na fidelidade, vos pedimos. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, ouvi-nos, Senhor. Dai alegria e esperança às crianças do Brasil e às mulheres grávidas, vos pedimos. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, ouvi-nos, Senhor. Acumulai de coragem e saúde os idosos e doentes do país, vos pedimos. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, ouvi-nos, Senhor. Fortalecei o serviço ético e honesto dos governantes, vos pedimos. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, ouvi-nos, Senhor. Dai-nos a bênção. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção. Ó Mãe querida, Nossa e rezemos a oração do dizimista com compromisso para com a comunidade, com os irmãos e irmãs, com compromisso com Deus e também como sinal de agradecimento e retribuição a Deus por tudo o que Ele tem feito na nossa vida. Oração do dizimista. Recebei, Senhor, o nosso dízimo, não é esmola, porque não sou mendigo, não é o nosso contribuição, porque não se esmaga nela. Esta importância representa, Senhor, o nosso reconhecimento, amor e participação na vida da comunidade, pois o que temos, recebemos de vós. Amém. Por intermédio de teu nome, teremos nossos dons.
irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do Senhor, para o nosso bem e de toda a santa igreja. Acolhei, Deus, as preces e oferendas apresentadas em vossa honra de Maria, Mãe de Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei que elas vos sejam agradáveis e nos tragam a graça da vossa proteção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor. Pai Santo, Deus eterno e Todo-Poderoso, a fim de preparar para o vosso povo, a fim de preparar para o vosso filho uma mãe que fosse digna dele, preservasse a Virgem Maria da mancha do pecado original, enriquecendo-a com a plenitude da vossa graça. Nela nos destes as primícias da Igreja, esposa de Cristo sem ruga e sem mancha, resplandecente de beleza, puríssima na verdade, devia ser a Virgem que nos daria o Salvador, o Cordeiro sem mancha, que tira os nossos pecados. Escolhida entre todas as mulheres, modelo de santidade e advogada nossa, ela intervém constantemente em favor do vosso povo. Unidos à multidão dos anjos e todos os santos, proclamamos a vossa bondade, cantando a uma só voz. O Senhor é santo. Para que vos ofereça em toda parte de ser a pôr do sol um sacrifício perfeito. Santificai em nome do vosso povo. Por isso nós vos pedimos, santificai pelo Espírito Santo as ofrendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai a nossa ofrenda, nosso Senhor. Na noite que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a nossa morte, e proclamamos a nossa ressurreição. Vivi, Senhor Jesus.
Celebrando agora, Pai, a memória do vosso filho, da sua paixão e do salve, da sua gloriosa ressurreição e de sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vida, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício da vida em santidade. Recebei-lhe, ó Senhor, a nossa fé. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco, e concedei que, alimentado-nos com o corpo e o sangue do vosso filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só povo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferta perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferta. E agora nós suplicamos ao Pai que este sacrifício da nossa reconciliação esteja a paz e salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo Papa Francisco, o nosso Bispo João Francisco, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Atendei as preces da vossa família que está aqui, reunida na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas, dispersos pelo mundo inteiro. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs, por quem celebramos esta Eucaristia, cujos nomes estão aqui sobre o altar que chamaste desta vida, e todos que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós, saciados eternamente da vossa glória, por Cristo nosso Senhor. Por Ele dás ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, juntos rezemos, como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação. E enquanto vem da esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não leis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Maria, Rainha da Paz, dai-nos a paz. Maria, Rainha da Paz, dai-nos a paz. Maria, Rainha da Paz, dai-nos a paz. Salvemos-nos uns aos outros nessa paz. Em nome de Maria e de Jesus, seu marido. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas receba a palavra. Foi no seio de Maria que Jesus a recebeu. A unção que eu faria, filho só do Pai.
Jesus anuncia. Vem Espírito de luz, Santo Espírito divino, vem fazer a mãe de Jesus ser a nossa mãe também. Alimentados com o corpo e o sangue do vosso Filho, nós vos suplicamos, ó Deus, dai ao vosso povo, sob o olhar de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, irmanar-se as tarefas de cada dia para a construção do vosso reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Tem algum aviso? Tá, o primeiro aviso é que, independente do grupo organizado, todas as mulheres estão convidadas para uma reunião lá no Santiago, quarta-feira, às 14h, lá no Salão Paroquial da Igreja. É uma palestra de médico, psicólogo, etc., para falar sobre câncer de mama. Tá? Então vai ser bom, né? E o outro aviso é que não esqueçamos do dia 18, às 18h, o ônibus vai encostar aqui para a gente ir lá para a Cabeçuda, que é uma celebração do centenário da mãe peregrina, isso não é claro. Tá? E a Silésia pediu também para avisar que na saída, além dos pãezinhos, as crianças ainda vão receber balas. Tá? Então é isso. As crianças venham aqui para frente, todas elas, todas as crianças que estiverem ali, crianças e adolescentes. Todas as crianças, crianças e adolescentes. É, quem tiver já 18 anos não pode vir aqui. Felicidade, tudo já hoje é vida.
Viva a criançada! Viva! Viva a criançada! Viva! Ah, então, tá bom. Agora vocês vão um pouquinho para lá, para a gente nos consagrar a Nossa Senhora. Isso. Boa, vamos continuar por ali. Estendam a nossa mão à imagem de Nossa Senhora. E a gente sabe aquela. Oh, minha Senhora. Sabe? Acho que é isso. Comecei. Comecei. Oh, minha Senhora. E também. Minha Aparecida. A ti consagramos as nossas crianças. Nossa Senhora Conceição Aparecida. A ti consagramos as nossas crianças. A ti confio os meus filhos. Nossa Senhora da Conceição Aparecida. A ti confio os meus filhos. Nossa Senhora da Conceição Aparecida. A ti confio os meus filhos. Abençoai as crianças. Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Abençoai as crianças. Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Abençoai as crianças. Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Abençoai as crianças. Para que essas crianças, por intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, possam crescer em estatura e em graça, abençoai-as, ó Mãe querida, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Confiantes na intercessão de Maria, Nossa Senhora da Conceição Aparecida, e Nossa Mãe, porque Mãe de Jesus, nosso irmão, vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. No final, junto, Maria, com Jesus, Maria, Mãe de Jesus,